Quem que é essa mulher? De novo você com essa conversa. Rafael, quem é essa mulher? Já te falei quem é fã. Por que você tá trocando mensagem, mandando carinho, trocando Sim, foto? É minha fã, minha amiga. Não, e você tem esse tanto de fã assim, você só conversa com uma? Eu tenho direito de responder. Não tem direito. Então responde todas. Responde as mais de 30 mil que você tem. É tudo. Agora tempo, só é tudo essa, tempo. toda vez essa mensagem só com essa mulher. Porque que é isso? Assim, você tem que me respeitar. É só trocando mensagem com essa menina todo dia, de manhã, de tarde. Eu vou dormir de madrugada e eu vejo essas mensagens chegando. Para de problema, velho. Dá o celular. De problema, eu vou embora. Pode ir, me dá o celular. Eu tô te avisando. Dá o celular. Depois você vai me ligar e eu não vou voltar. Você tem certeza? Tenho certeza. Nossa. Sentado aqui na mesa, vazio está o seu lugar. Bebendo com minha tristeza, só vou parar de beber quando você voltar pra mim. Quando você voltar pra mim. Voltar pra mim.